Bom, voltamos aqui, já fizemos toda a nossa interface, já dá para ver aqui. Eu e Igor fomos conversando, seguindo o nosso wireframe. E olha só, vou mostrar para vocês. A gente deixou em inglês, porque a gente também vai implementar isso lá na Unity. A gente vai mostrar para vocês, só para facilitar já, mas vai ter o português e o inglês. Mas, aqui a apresentação da logo, o menu. A home, né, o menu já tá aqui, tudo definido, ó. O botão para voltar. A gente ainda não escolheu as músicas, por isso a gente colocou música 1, 2 e 3. E vai, né? A gente não sabe quantas músicas a gente vai utilizar durante o jogo. Redes sociais, seleção de fase, a nossa cutscene já tá pronta. Tutorial, que é muito importante. O jogo, a HUD já definida. Pause, game over. Vitória e carregando. A gente já tem as telas aqui, todas definidas. Agora, vamos falar uma coisa super importante que o Adobe XD tem, a função do Adobe XD. A principal função do XD é, lógico, você fazer o design, mas também você criar a prototipagem. Prototipagem é o meio para você ver como está ficando a sua interface, é o meio de você usar, é a usabilidade, você vai testar. Você pode criar elementos, animação, vou mostrar para vocês, para você testar os botões, como vai ficar. É bem simples. Aqui em cima, ó, no lado esquerdo, a gente tem protótipo e compartilhar. Depois eu vou mostrar para vocês compartilhar. Ao a gente clicar aqui, mudou nada. Mas um pequeno detalhe. Olha só, se eu clicar, agora tá azul, diferente aqui do design. Tá vendo? Por quê? Agora a gente pode fazer os caminhos, os links, para a gente ter uma animação e mostrar como vai ficar, sabe? Visualizar como vai ficar a nossa interface. É bem simples. Aqui eu posso, aqui estou selecionando a nossa janela toda, mas eu posso selecionar apenas um objeto e também colocar animação. Vou selecionar a janela toda, que irá passar para a próxima página, tela, né? Basta clicar aqui com o botão esquerdo, ó. Até qualquer parte que você clicar na outra janela, já vai linkar lá. Linkou. Tá vendo o canto aqui, direito? A gente pode mudar a animação como você deseja a animação. No nosso caso, a gente vai deixar do mesmo jeito que vem do Adobe. Mas depois você pode olhar toda a ferramenta do Adobe XD, é muito bom. Olhar, fuçar, ver os elementos que você vai descobrir outros processos, né? Outras animações que podem, que você deseja no seu trabalho, no seu jogo. Tá bom, aqui tá. Vou fazer aqui também a mesma coisa, se tocar na tela. Vai para a próxima, né? Tela do jogo. E aqui, ó, tá vendo isso aqui no cantinho lá em cima, no cantinho direito? Se eu apertar play, eu já consigo visualizar. Mas por que abriu essa tela? Vou mostrar por quê. Toda a tela aqui, ó, tem essa parte azul. Eu estou selecionando ela, por isso está abrindo. Tá vendo aqui? Toda a parte dela está selecionada com azul. Eu posso escolher qual irá iniciar. Eu tenho que deixar marcada a página que você deseja iniciar a sua animação. Se eu deixar aqui, vai ficar home. Se eu deixar nessa aqui, vai ficar o menu. Mas onde eu deixo? Tá vendo bem no cantinho aqui, ó, pequenininho? É aqui que você vai deixar a primeira tela que irá mostrar a animação. Então vamos na apresentação, clicar aqui, ó. Pronto. Vou apertar play. Olha só, já está aqui. Se eu apertar na tela, em cima da tela, já passa para a próxima tela. Tá vendo que tá com zoom? Não tá bom. Por que disso? Vou mostrar também. Toda a tela tem o limite da janela de visualização. Esse aqui, ó. Tá vendo esse limite aqui, ó? Essas linhas? Aqui tá falando que ele irá mostrar só essa parte. Por isso tá com esse zoom. Em todas as telas, a gente vai ter que descer esse elemento para ter a visualização total. Quer ver? Apertar play de novo. Olha lá. Agora sim. Como eu não mudei essa cena, se eu apertar em cima da tela, olha o que acontece. Então, por isso, eu tenho que fazer isso em todas as telas. Já vou fazer isso aqui agora. Vou fechar em cada tela. Vou ajustar esse limite da janela. Voltando aqui, já estou aqui marcado como a tela inicial. Se eu apertar play de novo,
Ah, por que estou lá? Porque estou com esse objeto selecionado. Tiro a seleção dele. Pronto. Agora vai iniciar aqui porque está marcado. Apertei. Olha lá. Iniciou a tela que eu desejo iniciar. Cliquei. Deu certo agora. Cliquei. Já vai para o Play. Então a gente vai fazer isso para todas as telas. Vou fazer só essa aqui. Depois vou te mostrar toda a tela já pronta. A gente vai montar aqui. Mas é bem simples. Só para você pegar. De novo, ó. Cliquei em cima. Já mostrou a janela. No caso aqui, a gente vai os dois, né? Tanto o Play como a nave do herói, né? Vai ser o elemento. No caso aqui, não deu certo porque não está agrupado. Então, vamos agrupar. Vamos voltar para o design. Selecionar os dois. Ctrl G, né? Ou você pode ir aqui direto. Voltar no protótipo. Agora sim, ó lá. Todos selecionados. Se eu apertar play, o que acontece? Vai para seleção de face. Cliquei, ó, com o botão esquerdo do mouse. Soltei. Pronto, já tá pronto. Fácil, né? Vou fazer só esse voltar aqui para vocês terem uma ideia. Aqui é créditos. Então, se eu selecionar o créditos, aqui ainda não selecionei o texto, mas tem importância não. Só vou mostrar para vocês. Se eu clicar aqui, vai para a tela de créditos. Se eu clicar em voltar, volta para o menu. Agora não tem nada selecionado. Já está selecionado aqui a primeira tela que irá aparecer. Play de novo. Olha só que legal. Cliquei. Cliquei. Se eu apertar play, vai para a tela de seleção. Aqui como eu não coloquei para voltar, vou ter que fechar. Vou testar de novo para mostrar para vocês lá no crédito. Cliquei, cliquei. Créditos, foi para a tela de créditos, voltar, perfeito, aqui você já tem a visualização, a gente agora vai fazer em todos e vou mostrar para vocês como vai ficar a interação tanto aqui no celular, espera aí que já estão voltando. Bom, já está feito toda a prototipagem do nosso projeto, olha só, se eu selecionar aqui com o botão, já está tudo linkado, se eu apertar play, vou mostrar só um pouquinho, ó, já está funcionando também. Tá vendo? Posso voltar aqui também. Bom, como eu faço para ter uma visualização dessa no celular? É bem simples. Lá no arquivo onde a gente vai salvar. Salvar como? Agora a gente vai salvar na nuvem do Adobe XD, né? Que da conta do Adobe. Basta você salvar lá, baixar o aplicativo do Adobe XD no Google Play e você já vai ter acesso. Você vai ter com o seu login da sua conta. E lá vai estar o documento. Você clica nesse documento e vai abrir. Vou mostrar aqui para vocês já toda a interface no celular. Olha só que legal. Já está aqui nossa interface. Vou clicar. Aí, ó. Funcionando perfeitamente. Tá vendo que deu uma mudança de texto? Porque ele não acabou achando a nossa fonte no banco deles de dados do Adobe. Que é a fonte do Google, mas é grátis, mas infelizmente não estava achando essa fonte. Não tem importância, lembrando que isso é uma visualização para a gente executar lá na Unity. Clicando aqui, ó, funcionando, créditos, posso voltar, opções, ó, perfeito, até a rede social, opa, aí funcionou. Olha só, você viu que aquilo que deu assim, piscando o azul? Por causa disso aqui, ó, você clicar em cima da tela, ele mostra quais são os links que você pode clicar. Então, por isso que ficou assim. Agora, play. Se eu clicar voltar, vai voltar. Fase 1. Vai rodar a cutscene, que é só uma demonstração. Tutorial. O jogo. Aqui, como não tem como a gente jogar, né? Eu defini aqui, o pause vou mostrar. É simples. Opa. Aí, pause. Posso continuar. Vai ser desse jeito o nosso game. Eu defini o seguinte, como não tem como a gente jogar, né? Porque é só uma visualização. Se eu apertar na vida, vai dar game over. Se eu apertar na moeda, vai para a tela de vitória. Vou apertar aqui, ó. Vida. Game over. Eu posso repetir. Vou apertar de novo. Eu posso voltar para o menu. Se eu clicar aqui, vai voltar para o menu. Para a gente já continuar, agilizar aqui, não vou clicar. Vou voltar aqui. E se eu apertar moedas, vai para vitória. Aqui já mostra a tela.
eu clicando que vai para a próxima fase, no nosso caso, a seleção de fase. Olha só que bacana, você pode ter uma visualização como vai ficar seu jogo, a interface do seu jogo. É o primeiro projeto. Agora a gente vai pegar todo esse projeto e vai executar na Unity. Mas antes, tem uma coisa super importante. Como a gente vai exportar essas imagens para dar certo na Unity? Vou mostrar aqui agora para vocês. Olha só aqui no computador. Em Design, clicando aqui, a gente vai exportar nossos elementos que a gente deseja para o nosso jogo. Lembrando, se a gente não agrupar, vai apenas, o exemplo daqui da nave do herói, vai apenas essa imagem. Então a gente tem que agrupar aquilo que a gente deseja. Então quando você acabar de agrupar todas as imagens, é bem simples. Você clica aqui, não vai salvar como, porque salvar como ou você salva o arquivo XD ou na nuvem. Agora você vai exportar. Basta você clicar em exportar aqui, ó, em lote. Vai exportar todas aquelas imagens que você deseja e lembre-se, o que você quer colocar em grupo. E clica aqui, ó, em lote. Você vai escolher qual pasta você deseja e exportar. Você viu que lá tem uma diferença? Vou clicar de novo. Olha só, vou clicar até na nossa janela, nossa prancha, né? Ao clicar lá em exportar, tem todas as pranchas. O que isso significa? Que ele vai exportar só as pranchas com os elementos já internos. Então, isso não é pra gente. No nosso caso, só é os elementos que você deseja colocar na Unity, separados. Para finalizar, a gente tem a última aba aqui, que é compartilhar. Ao você compartilhar, o que, que acontece? Você já gerou, fez o caminho, fez todo o link. Você pode gerar aqui no cantinho, aqui, ó, você pode gerar um link para mostrar para uma pessoa. Lembrando que a conta do Adobe XD é grátis, você pode gerar só um link para a conta grátis. Se você deseja pagar, você pode gerar mais links. Então basta você já fez toda a animação, né, todo o link, a prototipagem, você pode aqui gerar o link para passar para uma pessoa que você deseja. Então o Adobe XD é bem simples, ótimo para ter uma boa visualização como está ficando o projeto, ideal para o seu game. Então bora para a próxima etapa aí.